parceiro, beleza? Falta quanto pro Paracatu? Três, eu sabia. Pô, eu tô marcando a estrada, o caminhoneiro ali falou que tava 30. Eu ia xingar o cara, falei, deixa pra lá. Quanto mesmo? Quantos quilômetros mesmo? Porra, moleza, brigadão, irmão. Mais descida ou mais subida? Avisa lá, avisa lá, avisa lá, oh, avisa lá que eu vou.